tem facilidade com conta, pensaria em fazer isso. Bom, ele falou que as regiões que deveriam ser intensificadas são aquelas em que o percentual de doadores, que é esse número aqui, é menor do que ou igual ao do país, né? Oi! Bom dia! Tudo bem com vocês? Lembra de mim ainda não? Faz assim, ó. Anota pra não esquecer, anota Gabs! Galera, nesse vídeo eu vou fazer a resolução da questão 143 da prova amarela do Enem 2014. Eu vou sair da frente pra você ler. Pausa o vídeo, lê aí, depois eu faço com você. Foi? Pausou? Então, vamos fazer juntos, mas antes, se você já é inscrito no canal e confia no meu trabalho, deixa um like agora, porque eu sei que você esquece, tá bom? Vai lá, deixa um like, eu espero. Foi? Então vamos. O Ministério da Saúde e as unidades federadas promovem frequentemente campanhas nacionais e locais de incentivo à doação voluntária de sangue em regiões com menor número de doadores por habitante, com o intuito de manter a regularidade de estoques nos serviços hemoterápicos. Em 2010, foram recolhidos dados sobre o número de doadores e o número de habitantes de cada região, conforme o quadro seguinte. Beleza. Então vamos ler o quadro um pouquinho, rapidão. Taxa de doação de sangue por região em 2010, aí ele deu cada uma das regiões do Brasil, número absoluto de doadores, número de habitantes no total, número de doadores por habitantes, né? Então, a porcentagem de doadores por habitantes. O que, que ele fez? Ele pegou esse número e dividiu por esse aqui. E aí deu essa porcentagem. Inclusive, no final, ele colocou o total aqui. Os resultados obtidos permitiram que os estados, municípios e o governo federal estabelecessem as regiões prioritárias do país para a intensificação das campanhas de doação de sangue. A campanha deveria ser intensificada nas regiões em que o percentual de doadores por habitantes fosse menor ou igual ao do país. As regiões brasileiras onde foram intensificadas as campanhas na época são... Gente, aqui ele me deu o total. O que que uma pessoa que tem facilidade com conta pensaria em fazer isso? Bom, ele falou que as regiões que deveriam ser intensificadas são aquelas em que o percentual de doadores, que é esse número aqui, é menor do que ou igual ao do país, né? Então, seria só comparar esse número com os outros. Se você quiser fazer conta, era só dividir esse número por esse. Mas nem precisava, tá legal? Como ele já deu todas as porcentagens, já era. Quais são as regiões brasileiras onde foram intensificadas as campanhas? Exercício puro de leitura de gráfico. Tem que ser menor ou igual ao do país. O do país é o total, ó, 1,9. 1,5 é menor ou igual? É menor. Então, sim. 1,5 de novo. 1,9 é menor ou igual? É igual. Então, sim. 2,6 é menor? Não. É igual? Não. 2,5 é menor ou igual? Não. Então, em quais regiões foi intensificada a campanha? Nas regiões Nordeste, Norte e Sudeste. É só procurar. Nordeste, cadê? Norte, Nordeste e Sudeste. Alternativa B de bola. Beleza? Se você gostou desse vídeo, deixa um like aqui para me ajudar com o canal. Já aproveita e se inscreve no canal e dá um peteleco no sininho para ser notificado das próximas lives. Qualquer dúvida que vocês tiverem, pode mandar nos comentários que eu tiro para você com todo o carinho do mundo. E se você quiser ter aula de matemática e física comigo o ano inteiro, dá uma olhada no link aqui da descrição. Sem prazer, Zafir, vê-los. Um beijo e até a próxima resolução. Tchau!